Em terceiro lugar vai levar a medalha de bronze Nelson Évora, 17.40 no, foi o salto, o melhor salto do português, conquista a medalha de bronze e foi logo no primeiro. O remate, o golo! Está lá dentro, é Braga! Depois do cruzamento da direita, cabeça ao número 7 a fazer o primeiro da partida. É um golo que apanhou completamente desprevenido toda a gente aqui no estádio António Coimbra da Mota. Lançamento efetuado na direita por Ricardo Chegaio a fazer o passe para Ricardo Horta e depois um cruzamento milimetricamente quase que perfeito. Ali ao segundo posto da baliza de Renan Ribeiro aparece o Wilson Eduardo, isento de marcação e mais rápido que os centrais, e a desviar a bola para o fundo das redes da baliza Estorilista. Está feito o primeiro no Coimbra da Mota e é para a equipa do Sporting Braga. É o primeiro ao minuto 7 e aí está a equipa bracarense a conseguir chegar à vantagem com o gol de Wilson Eduardo. Agora carimbamos com 7 minutos da partida com o Estoril 0, Braga 1. E vamos então cobrar, tem sido ele e Jefferson. Há pouco foi num pontapé de canto, foi Jefferson que bateu, mas agora é o pé direito de André Horta que vai circular a bola para a grande área do Estoril. Está a pé direito na grande área, cruzamento, sai, é golo! Está lá dentro, mas o árbitro assistente de Luís Godinho assinala de pronto o fora de jogo, assinalado ao avançado bracarense. É José Braga ali a assinalar prontamente a posição irregular, penso que foi a Bruno Viana após um cruzamento de André Horta do lado direito no pontapé livre, ali a bola sair prensada e Bruno Viana com um cabeceamento muito forte a conseguir empurrar a bola para o fundo das redes da baliza de Renan Ribeiro. No entanto, estava em posição irregular o jogador bracarense e está também agora Luís Godinho a escutar o que é que vão dizendo ali no, naquele sistema de comunicação. Está Tiago Martins e Tiago Campos no vídeo-árbitro, estão a dar novas informações a Luís Godinho. Foi Paulinho, o avançado bracarense, que cabeceou para a baliza de Renan Ribeiro, conseguiu colocar o... E assinala golo. Assinala golo para a equipa do Braga. Está feito o segundo por Paulinho. Assinalar o golo e Paulinho completamente surpreendido a correr ali em direção aos adeptos da equipa do Sporting Clube de Braga, a equipa bracarense, e estou também muito surpreendidos os adeptos do... Sem dúvida, a equipa de Estoril tem estado bem melhor que a equipa do Sporting Braga neste final de primeira parte, mas a equipa bracarense foi mais lesta e acabou por chegar ao segundo. Olha a equipa arsenalista novamente no ataque, pode ser cruzamento de Jefferson no lado esquerdo, para a grande área está André Horta, pode fazer o remate, que remate, é golo! Braga! É golo! Fazer o terceiro para a equipa bracarense. É, que festa agora por parte dos adeptos vindos do Minho. Lançamento no lado esquerdo da forma como ataca a equipa bracarense, cobrado por Bruno Viana, fez o passe para Jefferson e depois ali Jefferson do lado esquerdo a conseguir fazer o passe para a entrada grande área onde apareceu Ricardo Horta. Ainda tirou um adversário do caminho e depois rematou rasteiro e em jeito para o poste esquerdo da baliza definida por Renan Ribeiro e a bola acabou mesmo por passar e tocar nas malhas da baliza e está feito, portanto, o terceiro golo para a equipa do Sporting Clube Braga nesta noite. Bem, agora que revira a volta, com certeza, nesta partida com a equipa do Sporting Braga, em 2 minutos a fazer 2 golos, 3-0 para a equipa do Sporting Braga. Depois já vamos aos teus comentários no intervalo, André. Agora a equipa do Estoril no ataque novamente. Bola sair pela linha de fundo, pontapé de baliza para a equipa do Braga. É, Vitor Andrade também falando que há pouco o Estoril tinha perdido gás, também Vitor Andrade está a perder claramente gás em relação à primeira parte. Olha a equipa do Braga no ataque, Ricardo Horta para a direita, pode ser perigo, pode ser o remate de Paulinho, a grande a fazer a fita, o pé esquerdo, golo! Está lá dentro, é golo! Braga! Golo! É do Braga!
pesar na partida. Grande trabalho do número 20 e depois pé esquerdo, não dando hipótese a Renan Ribeiro. A grande jogada por parte da equipa do Sporting Braga, que teve apenas 3 intervenientes para conseguir alcançar o quarto golo aqui no estádio António Coimbra da Mota. O pontapé de baliza é efetuado por Mateus, que fez o passe para Ricardo Horta. Ricardo Horta foi de um em campo ao outro com a bola colada ao pé direito e depois tinha Paulinho desmarcado sobre o mesmo corredor direito, que depois, ao conseguir tirar um adversário do caminho, remata com o pé esquerdo e para junto do poste direito da baliza, definida por Renan Ribeiro, e a bola caiu mesmo por entrar dentro da baliza rasteira, de forma rasteira, e está feito o quarto para a equipa do Sporting Braga aqui no Estoril. A equipa do Sporting Braga então a fazer o quarto golo, à passagem do minuto 68, com Paulinho a bizar na partida. Houve também uma alteração na equipa do Sporting. A defensiva da equipa bracarense, e ali Mateus muito rápido a sair sobre os postes e a agarrar a bola, e a bola está na posse da equipa do Braga. E segue para o ataque, grande passo de jogar, e pode ser o quinto. Aí está Fábio Martins, grande defesa Renan, insiste ainda Fábio Martins, pode fazer o quinto, e já está, está lá dentro, é golo! Braga! Golo! Fábio Martins a apoiar ainda mais a vantagem para a Carença. É incrível, agora feito o quinto golo para a equipa do Sporting de Braga. Pontapé de baliza cobrado por Mateus, ali um passe de um jogador da equipa da formação bracarense para Fábio Martins, que do lado direito consegue apanhar toda a defensiva estorilista em contrapé, apenas com Renan Ribeiro pela frente, ainda remata, ainda defende o guardião brasileiro, e depois, quando tinha ainda uma solução de passe, estava Paulinho dentro da pequena área, Fábio Martins a preferir rematar para a baliza definida por Renan e a fazer então o quinto golo desta noite. Bem, agora já vai Manita aqui para a equipa bracarense, houve também a alteração, mas já confirma. É incrível agora a equipa do Estoril, uma jogada começou em Eduardo Teixeira no corredor central. Mas olha a equipa do Sporting Braga, que fora da grande área está Renan, mas recupera bem a posição os homens do Estoril, mas segue ainda bruxadas o cruzamento para a grande área, corte defeituoso da equipa do Estoril, golo! Está lá dentro, é golo! Ricardo Horta! Fazer o sexto para a equipa do Sporting Braga depois de um erro defensivo inacreditável por parte da equipa do Estoril. É erro defensivo monumental da formação canarinha, ali uma combinação entre Paulinho e Fábio Martins no corredor esquerdo, da forma como ataca a formação bracarense, e ao cruzar rasteiro para a grande área, quando Dankler se preparava para cortar o mal pela raiz, a bola a cair mal no pé direito do defesa central brasileiro e a sobrar para Ricardo Horta, que estava dentro da pequena área, só teve que desviar para o fundo das redes da baliza defendida por Renan, e está feito o sexto no António Coimbra da Mota. E não há mais tempo para esta partida, termina a partida no António Coimbra da Mota com esse golo ao cair do pano de Ricardo Horta, fazer o sexto para a equipa do Sporting Braga. E conta-nos como está esse ambiente no relvado, Frederico. É um ambiente de festa por parte dos